no meio desta merda toda desaparece alguém que tu amas e que é muito importante para ti. E isso depois também faz pensar em tudo o resto, né? E, porra, parece que nada faz sentido. Até um certo ponto não faz mesmo. O sentido que faz é que nós nos devemos a nós próprios no meio desta merda toda. O sentido é estarmos bem e fazer com que os outros estejam bem também. Procuro um equilíbrio, estás a ver? Há um equilíbrio que vou encontrando, que é a dose certa de música, de estrada, de gravar, de compor, de produzir e de tocar ao vivo. A dose certa disso tudo com a dose certa de família, de amigos, das coisas pequenas que também te preenchem, mano. Porque, não sei, eu acho que passas bem da tempo da tua vida à procura de coisas que quando as alcanças percebes que não te preenchem. E raramente alguma coisa dessas se te vai preencher na totalidade por si só, estás a ver? Eu acho que tem que ser um equilíbrio de vários componentes que tu tens na tua vida. Tem que ser a dose certa de prazer, a dose certa de procura, a dose certa de trabalho, a dose certa de amor, a dose certa de das pessoas que te fazem bem. Aquilo que vai funcionando é um bocadinho das coisas importantes. A dose certa das coisas importantes, nem mais nem menos. Para mim, ouvir, ser surpreendido, estás a ver? Ser surpreendido. De certa forma te contaminam também, estás a ver? Para mim, o caminho, bem ou mal, passa sempre por isto.